tem altas horas, né? Aqui não, aqui não. Aqui vai ficar com aqui, ó. Caralho! Caraca, mordei no seco. Cê é doido, eu sou retardado mesmo. Caralho, cai de cara. Rapaziada, tô muito feliz, velho. Canalzinho tá quase chegando aos 4 mil inscritos, tá ligado? Mano, só tenho a agradecer a vocês, tá ligado, rapaziada? Vocês estão sempre deixando like, sempre comentando aqui no canal. Mano, tá ligado, tudo nosso, rapaziada. Ó. Não vai dar, não. É, pra dar? Dá. Rapaziada, deu uma saidinha pra passar uma parafina mais aqui, cara. O Cauê chegou também, o Cauê tá lá atrás. Vou pegar umas ondas dele aí pra vocês verem. O cara quebra, tipo. Dá. Você nem ganhou? Doidaço. Ó, Cauê, bora! Amelou, Cauê. Olha isso. Essa vai ser a boa. Se eu quiser. Rapaziada, esse foi o videozinho de hoje. Espero que vocês tenham gostado. E rapaziada, toda semana vai ter vídeo aí pra vocês, tá ligado? Então, mano, se inscreve no canal, ativa o sininho pro YouTube. E é nóis.